Imperadores me convidaram pra entrar nos grupos, mas eu não sou muito fã. Pra mim, comida enlatada tem gosto de lata. Não dá pra fazer nada daqui. Andando, não posso ficar aqui. Faça cada bala. Ai, não. Mandaram um dos escolhidos atrás de você. Eles são tipo a força-tarefa do Portão do Éden. Não brincam em serviço. Toma cuidado. Oi, agente. Se precisar de outro avião, passa no nosso aeródromo. Temos alguns no hangar.